Olá, meus queridos alunos. Voltando ao raciocínio dos nossos conteúdos voltados ao primeiro ano do ensino médio associados ao Enem, hoje vamos trabalhar o conceito de funções inorgânicas. Aula passada, relembrando, a gente trabalhou ligações químicas. Vimos todas as diferenças entre os compostos formados por ligação iônica, ligação covalente, ligação metálica, principalmente suas características físico-químicas, certo? Hoje, dentro de funções inorgânicas, são quatro funções inorgânicas. Na aula de hoje, a gente vai ver ácidos e bases. Próxima aula, óxidos e sais de forma como um todo. Antes de adentrar as funções inorgânicas propriamente ditas, porque aqui a gente vai trabalhar todo o processo de classificação e nomenclatura junto com vocês, eu preciso que você entenda essa tabela de número de oxidação. Você já viu o NOx comigo lá na prévia de eletroquímica. Só que naquela tabela não existia mais essa coluna aqui, a coluna de terminação. Você calcula o NOx de todos os elementos, no caso dos ametais, que é o que a gente vai mais utilizar, e vai utilizar essas terminações aqui a fim de dar nome aos compostos. Eu acho que em cima dos exemplos vai ficar mais fácil a gente trabalhar. Ok? Por enquanto, fixa essa tabela aí na sua mente. Vamos lá! Primeira função inorgânica são os ácidos. Ácidos têm como característica, conceito mais comum, liberar H+ como único cátion. Toda vez que você tem um ácido em presença de água em meio aquoso, ele vai liberar H+, ou talvez o íon hidrônio, depende da literatura que você está lendo, em presença de água como um único cátion. Ok? Libera H+ como um único cátion em presença de água. Além disso, potencial hidrogênio iônico, pH. O pH de um ácido é entre 0 e 7. pH é uma escala de sistema que vai entre 0 e 14. Entre 0 e 7, a gente fala que o pH é ácido. Entre 7 e 14, o pH vai ser básico, a próxima função inorgânica. Além disso, eles podem ser classificados basicamente em hidrácidos. Hidrácidos são todos os ácidos que não contêm oxigênio, que estão sem oxigênio na sua composição. Toda vez que você identificar um ácido e esse ácido não tiver oxigênio na sua composição, você tem um hidrácido. Antes de a gente continuar, olha todas as substâncias que eu escrevi no quadro. O que que tem em comum a essas substâncias? O que que faz elas serem características de ácidos? Todos os ácidos inorgânicos começam com hidrogênio. Ok? Todo ácido inorgânico começa com hidrogênio. Toda substância inorgânica que começa com hidrogênio é ácida? Não, tem suas exceções. Mas todos os ácidos inorgânicos têm que começar com hidrogênio na sua estrutura. Quais são as exceções que não são? Vamos ver depois. Não se preocupe com isso. Tá? De forma mais simples, como que eu dou o nome para um hidrácido? Ácido, você vai identificar o nome do elemento. E no final vai colocar ácido, nome do elemento, com terminação hídrico. Exemplo, Cl. Cl, tabela periódica, cloro. Cloro com hídrico, ácido clorídrico. Ácido clorídrico. Curiosidade é o ácido presente dentro do seu estômago. É ali que você começa, por exemplo, a digestão das proteínas. Altamente corrosivo. Geralmente o pH do ácido clorídrico associado ao estômago está em volta de 2, um pH extremamente baixo, certo? Um sistema extremamente ácido. HBr, ácido. Br, bromo. Bromo com terminação hídrico. Bromídrico. Ok? Ácido bromídrico. Essa junção dos nomes com as terminações, a gente só consegue adquirir com maior facilidade à medida que você faz mais exercícios. Pega alguns ácidos na internet, alguns hidrácidos, e vai tentando juntar os nomes. No final, você vai conseguir juntar os nomes com grande facilidade. HF. Ácido flúor com terminação hídrico.
fluorídrico. Ok? Ácido fluorídrico. Um dos ácidos mais corrosivos que a gente conhece na face da Terra, por exemplo. Ele tem capacidade de corroer basicamente quase todas as substâncias. Certo? Principalmente pelo fato do flúor ser uma das substâncias, principalmente a ponto do fato do flúor ser um dos elementos de menor raio da tabela periódica. Então, ele tem uma grande facilidade reativa. Por isso que é um dos ácidos mais corrosivos que a gente conhece. Hidrácidos, elemento com terminação hídrico. É simples. Não tem oxigênio, nomenclatura hídrico no final. Agora, os oxiácidos. O próprio nome já fala, oxiácido com oxigênio. Existe oxigênio na sua nomenclatura. Existe oxigênio na sua fórmula molecular. Ok? Como que eu dou um nome para um ácido que contém oxigênio? Ácido, nome do elemento, mais a terminação. Que terminação é essa? Ok? Ácidos são derivados de óxidos ácidos. Então, geralmente, esses óxidos ácidos são associados a metais da tabela periódica. A gente vai ver depois. Com essa tabela, você consegue dar nome para quase todos os ácidos. Então, vamos lá. H2SO4. Você precisa calcular o NOX do elemento central. Como que eu vou calcular o NOX desse elemento central? Você tem que lembrar que hidrogênio é 1 e oxigênio é menos 2. A gente já viu essas tabelas de NOX lá no passado. Hidrogênio é mais 1, oxigênio é menos 2. Mais 1 vezes 2, mais 2. Menos 2 vezes 4, menos 8. Se pergunte, se isso aqui tem que dar zero, qual o número que eu coloco aqui no meio? Mais 6. Esse é o NOX do enxofre. Enxofre, família 6A. 6A, NOX mais 6, terminação ico. Ácido. Enxofre, a gente não trabalha com o nome quando utiliza a terminação em português, a gente usa o nome em latim. Sulfo. Sulfo com ico, sulfúrico. Ácido sulfúrico. Ok? Hidrogênio mais 1. Oxigênio menos 2. Menos 2 vezes 2 dá menos 4. Isso aqui é igual a zero. Qual o número que eu coloco aqui no meio que essa somatória vai dar zero? Mais 3. Nitrogênio família 5A. Família 5A. NOX mais 3, terminação oso. Nitrogênio com oso, ácido nitroso. Ok? Ácido nitroso. Para finalizar, o último exemplo: hidrogênio mais 1, oxigênio menos 2. Qual o número que eu vou colocar aqui no meio para essa somatória dar igual a zero, pessoal? Mais 1. Cloro. Cloro, elemento da família 7A da tabela periódica. 7A. NOX mais 1. Hipooso. Começa com hipo e termina com oso. Esse aqui é o ácido hipoclorito. Ácido hipocloroso. Ok? Começa com hipo e termina com oso. Para você dar nome para ácidos que contêm oxigênio na sua composição, calcula o NOX do elemento central, associa-se com a tabela de NOX, depois junta os nomes. Tudo bem? A nomenclatura de ácidos a nível de Enem não é muito utilizada. Você precisa saber o nome de alguns ácidos principais, por exemplo, o ácido sulfúrico é um dos ácidos que você utiliza mais, mas o principal conceito que o Enem pode cobrar é quanto à força de um ácido.
força de um ácido está associada à capacidade de ele sofrer ionização de forma mais facilitada. Quanto mais forte o ácido for, mais fácil ele libera H+. Quanto mais fraco o ácido for, menor será a capacidade de liberar H+. Quanto mais forte o ácido for, menor o pH. Quanto mais fraco o ácido for, maior o pH. Então, vem cá. Para a força deste ácido, hidrácidos. Hidrácidos, pessoal, quais são os ácidos fortes? HCl, ácido clorídrico, HBr, ácido bromídrico e HI, ácido iodídrico. O ácido moderado. Ácido moderado, HF. O HF é considerado moderado. Todos os demais hidrácidos são fracos. Ok? Todos os demais hidrácidos serão fracos. Por exemplo, o ácido sulfídrico, ácido cianídrico, são hidrácidos que não fazem parte desse grupo aqui. Então, são ácidos fracos. Tudo bem até aqui? Para os oxiácidos, o oxiácido, você tem que fazer um cálculo. Qual o cálculo? Você vai na fórmula e observa quantos oxigênios tem e quantos hidrogênios tem. Certo? Faz oxigênio menos hidrogênio. Isso vai me dar um valor. Se esse valor X for igual a zero, ele é um ácido fraco. Ok? Se você fizer oxigênio menos hidrogênio e dá zero, ele é fraco. Se for igual a 1, ele é um ácido moderado. Oxigênio menos hidrogênio é igual a 1. Moderado. Se X for igual ou maior que 2, esse ácido vai ser forte. Ok? Exemplos. Vamos lá. Quantos oxigênios eu tenho aqui? 4. Menos 2 hidrogênios. Vai dar 2 ao todo, certo? 2, se for maior ou igual, é forte. Então, H2 é só 4. Então, ácido forte. HNO2. 2 menos 1 vai dar 1. Isso é característico de ácido moderado. Se eu tenho um oxigênio só e um hidrogênio só, subtraindo um dos dois, vai dar igual a zero. Se for igual a zero, o ácido ele é? Tá. Então, esse ácido é forte, esse é moderado e esse é um ácido fraco. Força de ácidos é extremamente importante na hora de você determinar, por exemplo, qual sal vai ser ácido e qual sal vai ser básico. Lá, quando a gente classificar sais, ok? Eu preciso que você entenda esse raciocínio, o que é um ácido forte, o que é um ácido moderado e um ácido fraco. Tudo bem? Próxima função inorgânica. Bases agora. Logo após analisar os ácidos, a gente vai analisar o contraponto de um ácido, que são as bases. Bases ou hidróxidos. Bases ou hidróxidos têm como característica que em meio aquoso liberam hidroxila como único ânion. Hidroxila, ora menos. Já ouvimos falar desse termo lá em química orgânica, nas primeiras aulas. Além disso, o pH de uma base, agora é entre 7 e 14 na escala de pH, a base vai ter o seu valor de escala entre 7 e 14, meio básico ou meio alcalino. Qualquer um dos dois termos é bem utilizado. Beleza? Então, ácido libera H+ como único cátion, base libera H- como único ânion. Dentre as bases que eu coloquei no quadro, como que você identifica que é uma base? Toda vez que tiver OH na sua estrutura, tem OH na sua estrutura, você tem uma base ou hidróxido. Qualquer um dos dois termos. Certo? Tá. Como que eu dou um nome para uma base? Existem dois jeitos de você dar nome para uma base. Primeiro, você tem que analisar qual é o nox do metal ligado ao OH. Se for nox fixo, você vai dar o nome hidróxido de um nome do elemento qualquer.
Qual é o elemento que está ligado ao H? Por exemplo, alumínio, não é verdade? Alumínio na tabela de Knox que a gente viu há certo tempo, no metal de Knox fixo, mais 3. Então, aqui eu tenho hidróxido de alumínio, correto? Continuando, cálcio, elemento da família 2A, também é Knox fixo, hidróxido de cálcio, ok? Hidróxido de cálcio. Sódio, o elemento da família 1A. Se é da 1A, o NOX também é fixo, mais 1. Hidróxido de sódio. Ok? Tudo bem até aqui, pessoal? Se o NOX for fixo, não variar. Hidróxido de, o nome do elemento. Simples. Agora, quando o NOX é variado, geralmente, quando a gente trabalha com NOX variado, são dois NOX, o maior e o menor. O maior NOX, terminação ico, o menor NOX, terminação oso. Ico para o maior, oso para o menor. Essas tabelas de NOX mais detalhadas estão nas aulas prévias de eletroquímica que a gente já viu. Hidróxido, elemento mais a terminação. Que terminação é essa? Ou ico ou oso. Vem cá. Qual é o NOX do ferro? Fica mais fácil calcular o NOX aqui, porque é só você observar o número que está aqui embaixo. Certo? O NOX do ferro aqui é mais 3. Mais 3 é o maior NOX que ele pode ter. Ferro pode ser mais 2 ou mais 3. Mais 2 oso, mais 3 ico. Então, esse aqui é o hidróxido férrico. Hidróxido férrico. Mercúrio. Mercúrio pode ser NOX mais 1 ou mais 2. Oso mais 1, ico mais 2. Aqui ele é mais 1, certo? Se não aparece nenhum número aqui, é igual a 1. Então, é menor NOX. Hidróxido mercuroso. Ok? Mercuroso. Terminação oso. Aqui, chumbo. NOX mais 4. Chumbo pode ser mais 2 ou mais 4. Mais 2 oso, mais 4 ico. Hidróxido plúmbico. Chumbo, em latim, se chama plumbio. Então, a gente usa o nomenclatura dele em latim. Plúmbico. Daqui que vem o PB. Certo? Hidróxido plúmbico. Tudo bem? Se for NOX fixo, hidróxido de nome do elemento. Simples. Se for NOX variado, hidróxido, elemento, mais terminação. Os exemplos dados. Força de uma base agora. Mesmo raciocínio do ácido, é a capacidade de liberar o H-. Quanto mais forte a base for, mais fácil ela vai liberar o H-. Por consequência, o pH vai ficar mais alto. Como é que a gente analisa a força? Base forte. Qualquer elemento da família 1A estiver ligado à base. Qualquer elemento da família 2A. Só que da 2A, duas exceções. Menos berílio e magnésio. Nem o berílio nem o magnésio vão gerar bases fortes. As bases fortes, família 1A, família 2A. Menos berílio e magnésio. Quem é base fraca? Todas as demais. Todas as demais bases são fracas. Então vem cá. Alumínio, família 3A. Não é nenhum A nem 2A. Base fraca. Cálcio, família 2A. 2A, a base é forte. Sódio, família 1A. Família 1A, base forte. Por exemplo, hidróxido de sódio é altamente corrosivo. Ah, mas a corrosão é só para o ácido? Não.
Dióxido de sódio corrosivo. Você quer saber o que é? Soda cáustica. Mistura soda cáustica em presença de água para você ver se não corrói a sua mão. Muito utilizado para produção de sabão ou até mesmo desentupir pia. É uma base fortíssima que a gente tem acesso. Certo? Bases fracas são utilizadas para a gente como remédio, por exemplo. Leite de magnésio. O hidróxido de magnésio. O hidróxido de magnésio a gente utiliza para azia. Ele vai reagir com o ácido do estômago para dar uma neutralizada no, na acidez do sistema. Hidróxido férrico, base fraca. Hidróxido mercuroso, base fraca. Hidróxido plúmbico, também uma base fraca. Ok? É importantíssimo você saber quando o ácido é forte, moderado ou fraco. Quando a base é forte ou fraca. Tudo bem? Isso vai ser um conceito importantíssimo para futuros conhecimentos. Então, tudo bem? Isso são ácidos e bases. Continuação de funções inorgânicas na próxima aula, a gente vai caracterizar o que são óxidos e o que são sais. As últimas duas funções inorgânicas. Belezinha? Então, até a próxima aula, pessoal.